Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Sérgio Felipe da SF Planejados e estou aqui para mostrar uns apetrechozinhos que eu comprei, uns aplicadores de cola para peças de 15, 18, 25, 30 e 36 milímetros. Aí aqui tem um aplicador para passar na fita. Aqui esse buraquinho onde passa a fita de borda. E eu fiz essa adaptação aqui para encaixar na minha bancada. Aí o que a gente faz? A gente pega a cola fórmica, abre a cola, aí com a cola aberta, vem com o aplicador, enrosca. No caso eu vou exemplificar nessa mesa aqui. E o outro guia, que tem a ranhura sempre fica para baixo, nessa peça aqui, encaixa, com ela virado para baixo. Isso aqui a gente enrosca na garrafinha também. E só colocar. Tem os parafusinhos. Apertar bem para não vazar a cola. Deixar aqui por um instante enquanto não para a fita. Pedaço aqui de fita de borda. Ó. Aqui está a ranhura por onde vai entrar a fita de borda. O lado da ranhura sempre para baixo do aplicador. A gente coloca ela aqui, com o lado da textura para fora, o lado do acabamento que vai ser colado para dentro. Eu passo ele um pouquinho aqui, para não correr risco de vazar, e viro o conjunto inteiro. Aí é só puxar, já mostra o resultado e pronto. Você passou cola na sua fita, sem ter trabalho, sem demorar e com, se dá pra ver aqui, com os dentes já bem feitos. E o mesmo vale para o aplicador. Com o aplicador já bem enroscado, a gente vem e só passa aqui de leve, mas bem de leve, olha a diferença, sem passar exagerando a cola. Já sai com um bom acabamento. Vou mostrar aqui. Olha a diferença. E temos também um cortador de EVA. E tem também esse cortador de EVA. Ele é num formato circular, tem 16 milímetros de espessura. Aí o que eu posso fazer? Eu posso pegar um pedaço de fita de borda, simplesmente apoiar e clico. Sai o corte redondinho. Ele sai por debaixo aqui. Aí aqui está ele, muito bem acabado, sem nenhum tipo de defeito. Aí uma coisa que eu descobri, muito prática, essa fita dupla face aqui. Ela serve até para aplicar fita de borda, dependendo da emergência que você tiver. Ela funciona, só que a durabilidade dela como fita de borda não é muito boa. Mas ajuda bastante dependendo da situação. Aí vamos aqui. Eu pego ela, essa aqui tem a espessura de 22 milímetros. Colo ele na parte traseira da fita. Corto.
confira se está bem aplicado. Aqui que a gente faz, vai no furador, dá um cliquezinho, ele fica um pouquinho mais duro e tira. Eu vou até tirar a luva aqui para demonstrar com mais facilidade. Aqui nesse cantinho da parede tem um furo aqui normal de fixação. Aí eu pego, eu pego aqui a que eu furei com a dupla face, eu tiro a capinha e só colar. E ela fica ali, como se tivesse sido feito de fábrica. Mas aí você fala, com esse aplicador, esse cortador aqui para fazer tapa-furo, esses aplicadores, você fala, Felipe, qual a vantagem de ter um negócio desse? Esse aplicador, estou muito bem aplicando cola com a minha espátula ou com a minha coladeirazinha de borda. Você leva um kitzinho desse, uma garrafinha dessa aqui, eu acho ela excelente para levar cola fórmica, porque ela tem uma quantidade até que razoável, atende bem as necessidades de uma obra comum. Vai montar uma cozinha, 3 quartos, alguma coisa assim que não tenha a necessidade de utilizar muita cola, não tem necessidade de filetar muita coisa no caso. Você leva um aplicador, se você estiver montando com móveis de 15, você leva um aplicador de 15. Se você for montar alguma coisa engraçada, você leva um aplicador de 30. A mesma coisa para isso aqui. Olha isso aqui, cara. Tu leva no carro ali, deixa do lado da maleta, tranquilo para utilizar na obra, sem atrapalhar você em nada. Aí imagina, uns dias atrás eu estava numa obra com painel ripado, isso aqui ainda não tinha chegado. Eu cortei as ripas, 7 centímetros, filetado de um lado e do outro. Aí eu tive que aparar elas no meio e filetar novamente. O tempo de serviço que eu demorei passando cola e filetando elas foi em média 3 horas e uns quebrados. O tempo que eu demoraria para fazer a aplicação de cola na fita e a aplicação de cola na peça reduziria em muito mais de 50%. Então vamos supor, você vai fazer um painel ripado para uma TV ou para uma parede ou algo do tipo, você agiliza em muito o tempo de serviço, conseguindo consequentemente focar em outras áreas, seja em venda, montagem, projeto, plano de corte, ou seja lá qual for. Isso daqui, aí você me fala, é R$5 uma cartelinha aqui de tapa-furo em Brasília. Mas aí vamos supor, você está mexendo em alguma coisa colorida, aconteceu alguma coisa, você vai fazer uma adequação. Você utiliza isso aqui. Ou às vezes acabou a cartela de tapa-furo, mas você tem uma fita de borda sobrando. Você utiliza isso aqui. Ah, mas eu não tenho essa fita dupla face. Um pinguinho de cola fórmica, ou até super bonder mesmo, que eu tenho aqui. Uma gotinha dele segura o coisa no lugar tranquilamente. Então é isso, essas aqui foram as aquisições para minha oficinazinha aqui. E espero que tenham gostado. Se gostar, dê o joinha, compartilhem. E gratidão por ter disponibilizado seu tempo até o momento. Lembrando que em breve eu vou estar com os vídeos de uma impressora 3D.